Ele devia ter ficado morto. Eu nunca devia ter voltado a senti-lo. A sé de Varnhold não via um casamento há 300 anos. Naquela noite cheirava a mirra, cera derretida e ao hálito metálico do sangue antigo congelado nas pedras. Pendiam dos vigamentos estandartes negros como peles esfoladas. Todas as velas ardiam violeta, fogo necromântico que devorava a luz em vez de oferecer. Eu estava à cabeceira da nave central, num vestido cozido de seda da meia-noite e penas de corvo. A cauda espalhava-se atrás de mim como tinta derramada, tão longa que 4 acólitos mudos eram precisos para a carregar. O meu vão fora tecido com as sombras que eu mesmo arrancara da cripta na noite em que o ressuscitei. Colava-se-me ao rosto, pesado como culpa. Dizem que uma noiva deve brilhar. Eu sentia-me embalsamada. As portas grandes gemeram ao abrir-se. Primeiro entrou o gelo, rolando pelas lajes como fantasmas famintos. Depois veio ele. Rei Alarico Vesper, o coroado de cinzas, o flagelo do norte, o homem cujo coração eu parara com um único golpe de obsidiana havia 3 luas, caminhava pelo corredor como se nunca tivesse morrido. Usava a mesma armadura do campo de batalha, placa negra laqueada com sangue congelado, a fenda sobre o coração ainda escancarada como uma boca a gritar. A morte refinara-o, maçãs do rosto mais cortantes, pele luminosa como mármore ao luar, cabelo um rio de prata gelada. Os olhos, outrora cinzento tormenta, agora ardiam num branco incolor de céu de inverno mesmo antes de matar. E sorria. Um sorriso pequeno, cortês, como se fôssemos estranhos num baile e não assassina e assassinado. Cada passo ecoava-me nos ossos através do laço que eu acidentalmente forjara ao arrastá-lo de volta. Um fio negro de poder costurava as nossas almas, pulsando a cada batida desnecessária do seu coração emprestado. Parou a um passo de distância. Tão perto que senti o inverno nele, pinheiro, ferro, terra de sepultura. Está esquisita, pequena necromante, disse, voz tão baixa que só eu e os deuses ouvimos. A morte assenta-te bem. Os meus dedos cerraram-se em torno do ramo de beladona, rosas mortas e ossos de dedos banhados a prata. E tu estás notavelmente vivo para um homem que enterrei. O sorriso dele alargou-se, revelando as pontas de presas que não existiam quando era vivo. Tive uma professora excepcional. Atrás dele, a assembleia, nobres com joias de luto, embaixadores estrangeiros pálidos de terror, o meu próprio pai, o imperador, recusando-se a cruzar o olhar comigo, ajoelhou como um só. Temiam-no mais agora do que quando era de carne. Os mortos não se cansam. Os mortos não perdoam. O sumo sacerdote, criatura antiga com olhos cozidos, começou os ritos na língua antiga. Palavras com sabor a podre e luz das estrelas. Quase não as ouvi. Só senti o laço a apertar, enrolando-se nas minhas costelas como era decidida a rachar pedra. Alarico ergueu a minha mão. Os dedos dele eram gelo, mas por baixo do frio latejava algo vivo, a minha vida, sugada gota a gota. O anel que colocou no meu dedo era prata negra, gravado com corvos a devorar as próprias asas, e o brasão da Casa Val, o meu brasão. Uma gaiola disfarçada de joia. Depois, sem aviso, virou uma palma para cima e pousou os lábios na veia azul fina do meu pulso. O beijo foi suave. Reverente. Aterrorizador. Minha, sussurrou contra a minha pele, a palavra marcando-se a ferro no meu sangue. O laço explodiu em sensações, a memória da minha lâmina a deslizar entre as costelas dele, o calor úmido do sangue do seu coração nas minhas mãos, o instante em que o meu feitiço proibido prendeu a alma dele e se recusou a soltá-la. Soltei um gemido, os joelhos fraquejaram. Só o aperto dele me manteve de pé. Soltou-me devagar, olhos nunca deixando os meus. O sacerdote chegou ao vínculo final. Com esta união, que morte e vida fiquem para sempre entrelaçadas. Alarico falou o voto primeiro, voz ressoando como sino fúnebre. Tomo-te, Serafina da Casa Val, na escuridão e no gelo, no silêncio e na tormenta. O teu fôlego é o meu fôlego. A tua morte é a minha morte. Até as estrelas se apagarem. As palavras não estavam na liturgia. Eram mais antigas.
perigosas. A minha vez. A garganta sabia-me a cinza. Tomo-te, alarico vesper, em sangue e osso, em maldição e coroa. A minha voz não tremeu. Recusei dar-lhe isso. O que quebrei, agora uno. O que matei, agora guardo. As pupilas dele dilataram-se, engolindo o branco. O sacerdote bateu o cajado na pedra. Chama violeta rugiu pelas paredes. A assembleia gritou enquanto sombras se descolavam dos cantos e se curvaram. Estava feito. Ele ofereceu-me o braço. Aceitei-o porque rainhas não tropeçam. Enquanto caminhávamos de volta pelo corredor, marido e mulher, criador e criação, assassina e assassinado, senti o primeiro batimento verdadeiro do coração dele em 3 meses. Batia em perfeita sincronia com o meu. E algures nas abóbadas sob a sé, o caixão que eu selara com 13 fechaduras começou a sangrar. Deram-nos a Torre Norte porque nenhuma alma viva lá dormiria por vontade própria. Diz a lenda que Alarico estilhaçara todos os espelhos na noite em que a sua primeira rainha o traiu, 400 anos antes. Os cacos ainda pendiam nas molduras douradas, suspensos por feitiços mais antigos que a minha linhagem. Quando o luar os tocava, o vidro chorava lágrimas vermelhas que nunca chegavam ao chão. Primeiro percorri aqueles corredores sozinha, arrastando os dedos por paredes que se lembravam de gritos. Retratos de reis há muito mortos viravam os olhos pintados quando eu passava. Corvos aninhavam nos candelabros e crucitavam o meu nome como aviso. Ele seguia-me sempre à mesma distância, 3 passos medidos, nem apressando nem atrasando. Um predador medindo o comprimento da sua corrente. Na 7ª noite girei nos calcanhares no salão das luas fraturadas. Tens de me seguir como um espectro? És minha esposa, respondeu, calmo como o inverno. Onde mais estaria? Qualquer lugar menos a respirar-me na nuca. Inclinou a cabeça. Eu não respiro. Uma gargalhada escapou-me antes que eu pudesse travar, aguda, surpreendida, odiosa. Naquele instante pareceu quase humano. Depois o instante passou. Fugi para os aposentos da rainha, uma suíte de salas cobertas de veludo negro e era gelada. Uma lareira ardia azul, alimentada por ossos em vez de lenha. Os meus presentes de casamento aguardavam na mesa de ébano, vinho envenenado da minha madrasta, um colar de ossos de dedos de bebé da duquesa das sepulturas e uma única rosa branca do meu pai que murchou no instante em que a toquei. Alarico entrou sem bater. Claro que entrou. Trazia uma pequena caixa de madeira. Dentro repousava um espelho do tamanho da minha palma, perfeitamente intacto. Guardei um, disse. Para ti. Peguei-lhe com dedos trêmulos. O meu reflexo fitou-me, pálida, olhos violeta, lábios manchados de batom de beladona. Atrás de mim não estava nada. Nenhum vestígio do rei. Porque os vivos já não pertencem ao meu mundo, explicou suavemente. Ou porque me recuso a ver-me sem ti nele. Escolhe a verdade que preferires. Atirei o espelho à cabeça dele, deixou que o atingisse. O vidro explodiu-lhe na face, abrindo uma linha fina de sangue que congelou antes de cair. Sai. Curvou-se, trocista e gracioso, e saiu. Naquela noite o laço começou a ter fome. Acordei a arquejar, veias ardendo como se cheias de chumbo derretido. Do outro lado da torre, senti-o erguer-se bruscamente na cama, garras rasgando pedra. Estava à minha porta em batidas de coração, descalço, camisa desabotoada, olhos selvagens. Exige pagamento, roquejou. O teu sangue ou o meu? O feitiço está inacabado. Ri até chorar. Então toma o meu e engasga-te com ele. Atravessou o quarto num borrão, imobilizando-me com gentileza aterrorizadora contra o poste da cama. Nunca sem permissão, Serafina. Até os monstros têm limites. Descobri o pescoço em desafio. Então pede. As presas roçaram-me o pulso. Posso. A palavra era crua. Suplicante. Sim, sussurrei, odiando-o, odiando-me.
A mordida foi êxtase e agonia entrelaçados. Senti a minha vida verter-se para ele, quente e luminosa, afastando o gelo das veias dele. Ele estremeceu, braços cerrando-se em meu redor como se eu fosse a única coisa sólida num mundo em ruínas. Quando se afastou, lábios carmesins com o meu sangue, algo mudara. Pousou a testa na minha. Nunca te perdoarei por me fazer sentir outra vez. Ótimo, respirei. Sentir é o primeiro passo para quebrar. Ele riu então, riu de verdade, e o som rachou séculos de gelo. O laço evoluiu. Já não se contentava com tragos ocasionais, exigia ritual. A cada terceira noite, à batida da meia-noite, onde quer que eu estivesse, biblioteca, estufa, câmara de banhos, ele aparecia, ajoelhava e bebia. Aprendi o sabor da rendição. Aprendi que as mãos dele tremiam quando segurava o meu braço. Que sempre lambia as feridas até fecharem com a mesma reverência que os sacerdotes mostram às relíquias. Que às vezes, quando a fome estava saciada, pousava a cabeça no meu joelho como um cavaleiro jurando fidelidade e sussurrava poesia antiga em línguas mortas antes da minha avó nascer. Aprendi a temer as noites em que ele não vinha. Na 41ª noite encontrei-o na sala do trono, sentado no estrado com a cabeça entre as mãos. A grande coroa de cinza e cornos jazia descartada aos seus pés. Aproximei-me devagar. O laço? Faminto, disse sem erguer o olhar. Mas hoje não é de sangue. Então de quê? Ergueu o rosto. A máscara desaparecera. Só restava exaustão, antiga e absoluta. Do som da tua voz quando não tentas matar-me com ela. Algo dentro de mim partiu-se. Subi os degraus e sentei-me ao lado dele, perto o suficiente para os nossos ombros se tocarem. Gelo escorreu da pele dele para a minha, mas não me afastei. Fala-me dela, pedi. Da primeira rainha. O seu quase fôlego parou. Chamava-se Lisandra. Prometeu uma eternidade, depois vendeu uma alma a um deus da luz por mais um século de juventude. Os dedos dele encontraram a cicatriz sobre o coração, traçando-a distraidamente. Estilhacei todos os espelhos para nunca mais ter de ver o idiota que lhe acreditou. Cobri a mão dele com a minha. Eu não sou ela. Não, murmurou. És pior. Deste-me a eternidade com honestidade, tornando-me teu prisioneiro. O silêncio esticou-se, espesso como veludo. Depois, baixinho, sonhei contigo, confessou. Antes do campo de batalha. Séculos de sonhos. Uma mulher de olhos violeta e morte na língua, de pé sobre o meu cadáver a chorar. Engoli em seco. Eu não estava a chorar. Estavas, disse. Só que eu ainda não estava morto. O laço pulsou, quente pela primeira vez, aprovação ou aviso, já não distinguia. Levantei-me. Vem. Seguiu-me por corredores banhados de luar até à estufa onde cultivava venenos e flores da lua. Cortei a palma com um atame de prata e deixei cair 3 gotas num recipiente de cristal com água. Bebe, ordenei. Obedeceu sem hesitar. No instante em que o meu sangue lhe tocou os lábios, os olhos reviraram-se e caiu de joelhos. Visões invadiram-me pelo laço, ele num trono de ossos a ver impérios arder, ele sozinho na escuridão gritando o meu nome sem ainda o conhecer, ele ajoelhado no pó de 1000 campos de batalha à espera de uma rapariga que ainda não nascera. Quando emergiu, ofegante, lágrimas de sangue riscavam-lhe as faces. Viste, sussurrou. Vi o suficiente. Segurei-lhe o rosto. Não te deixarei na escuridão outra vez. Não era perdão. Não era amor. Era o início de ambos. Começaram a chamar-me Rainha dos Corvos pelas costas, depois na cara quando julgavam que ele não ouvia. Usei o título como armadura. Nos banquetes sentava-me à sua direita enquanto ele me dava pedaços da própria mão, figos pretos em mel e veneno, corações de roxinol em gelo. Quando tentava recusar, o laço torcia-me o estômago até abrir a boca como pássaro obediente. Executou 3 lordes no primeiro mês por me olhar em tempo demais.
As cabeças deles adornaram os portões até os corvos se fartarem. Na noite da quarta execução invadi a sala de guerra e bati as portas com tanta força que as dobradiças gritaram: para de matar por mim. Não ergueu o olhar do mapa que anotava com sangue. Insultaram a minha rainha. Insultaram a tua coleira. Isso fê-lo parar. Devagar pousou a pena. Não és a minha coleira, Serafina. A voz era suave, perigosa. És a minha espada. E eu não emboto as minhas lâminas pelo conforto de homens menores. Atravessei a sala até ficarmos frente a frente. Então deixa-me ser o teu escudo. Poupa o próximo porque eu te peço. Algo antigo bruxuleou nos olhos dele, esperança, talvez, ou medo. Diz o nome. Senhor Alrico. Tenho uma filha. Tem 8 anos. Alarico fitou-me tanto tempo que julguei que recusaria. Depois inclinou a cabeça. Ele vive. Assim. O poder correu-me pelas veias, vertiginoso e aterrador. Compreendi então que segurava mais do que a vida dele nas mãos. Segurava os restos da alma dele. Mais tarde, naquela noite, veio ao meu quarto com uma única rosa branca que se recusava a murchar. Para a criança, disse atrapalhado. Diz-lhe que o rei nem sempre é monstro. Peguei na rosa. Os nossos dedos roçaram-se. O laço cantou. Estás a ensinar-me misericórdia, acrescentou, quase acusador. E tu estás a ensinar-me tirania, respondi. Formamos um par perfeito. Ele riu, surpreendido, genuíno, e por um batimento do coração os séculos caíram e ele era apenas um homem à porta de uma mulher com uma flor. Beijei-o então. Não na boca. Na cicatriz sobre o coração, onde a minha lâmina entrara. Ele estremeceu e puxou-me para si, enterrando o rosto no meu cabelo. Cuidado, pequena necromante, sussurrou. Algumas feridas nunca fecham. Ótimo, disse contra a pele dele que sangrem até aprendermos o sabor. O baile de máscaras do solstício de inverno devia mostrar unidade. Tornou-se quase nosso fim. Usei um vestido de sombras vivas que se moviam como fumo em torno das minhas pernas. A minha máscara era um crânio de corvo banhado a prata. A dele era de veado, hastes cobertas de gelo. Dançámos enquanto a orquestra tocava em tons menores que faziam o sangue correr mais lento. A meio da valsa, a taça deslizou para a minha mão, oferecida por um criado mascarado de olhos demasiado brilhantes. Bela dona refinada o suficiente para matar até uma necromante. Bebi porque recusar seria visto como medo. O primeiro gole foi doce. O segundo foi fogo. Desabei no meio do salão enquanto cortesãos gritavam e fugiam. Alarico apanhou-me antes de tocar no mármore, rugindo um som que estilhaçou todos os candelabros. Rasgou o próprio pulso com os dentes e forçou a ferida contra os meus lábios. Bebe, maldita sejas, bebe. O sangue dele sabia a luz das estrelas e sepulturas. Lutou contra o veneno, rasgando-me as veias como relâmpago de inverno. Convulsionei nos braços dele, unhas marcando-lhe a garganta. Pelo laço derramaram-se as memórias dele, séculos de traição, o instante em que Lisandra sorriu enquanto Deus da luz lhe levou a alma, a escuridão sem fim onde ninguém veio, até eu chegar, com uma lamina, um feitiço proibido e lágrimas nas faces. Nunca fora salvo antes. Não sabia ser gentil. Sentiu decidir, naquele momento, que se eu morresse ele seguiria. Não por fraqueza. Por despeito. O mundo não ficaria com o que era dele. O pensamento foi tão ferozmente possessivo que me arrastou de volta do abismo. Quando o veneno finalmente cedeu, estava aninhada contra o peito dele no chão estilhaçado, o vestido encharcado de vinho, sangue e lágrimas que não lembrava de ter derramado. Ele embalou-me como se eu fosse frágil. Nem penses, rosnou contra o meu cabelo. Nem penses deixar-me com este coração que me forçaste a ter de novo no peito. Ri ou solucei, já não importava a diferença. Sou mais difícil de matar do que isso, meu rei.
Os braços dele apertaram até as minhas costelas rangerem. Oh! Porque descobri que não estou disposto a voltar ao silêncio. À nossa volta, a corte ajoelhava em terror e reverência. Tinham visto o seu rei morto-vivo chorar sangue por uma rapariga morrer. Algo irreversível acontecera. Mais tarde, quando os curandeiros foram dispensados e ficámos sós nos nossos aposentos, deitou-me na cama como se eu fosse de vidro. Pede-me o que quiseres, disse, voz rouca. Qualquer coisa no meu reino. É teu. Toquei as marcas de lágrimas na face dele, então dá-me a verdade. Porque permitiste que te ressuscitasse. Fechou os olhos. Porque na escuridão entre a morte e a vida vi a tua alma estender-se para a minha. E pela primeira vez em 400 anos, alguém me quis o suficiente para partir o universo ao meio só para me manter. Puxei-o até a testa dele repousar na minha. Então estamos ambos condenados, sussurrei. Sim, respirou. Mas condenados juntos. E pela primeira vez desde o altar, deixei-o abraçar-me até ao amanhecer. Descemos à cripta real no aniversário da morte dele. O caixão esperava exatamente como eu deixara, tampa de lado, seda rasgada pelas garras que o arrancaram à morte. 13 fechaduras jaziam partidas no chão como insetos mortos. Tracei os sulcos na madeira. Guardaste-o. Algumas gaiolas vale a pena lembrar. Luz da lua filtrava-se por uma grelha lá no alto, pintando-nos de prata e sombra. Virei-me para ele. Podemos acabar com isto esta noite. O laço está maduro. Uma palavra minha e passas adiante. De verdade. Sem mais fome. Sem mais guerra. Paz. Ele ficou muito quieto. É o que queres? A voz era quase inaudível. Pensei em acordar sem o eco do batimento dele no meu peito. Num mundo onde ninguém me olhava como se eu fosse salvação e danação ao mesmo tempo. Não, admiti. Mas dar-te-ia se pedisses. Ele atravessou o espaço entre nós em 2 passos e encostou-me à parede fria de pedra. As mãos enquadraram-me o rosto, polegares roçando as maçãs do rosto com reverência desesperada. Fui o vilão de todas as histórias durante 4 séculos, disse ferozmente. Queimei reinos por menos que uma palavra gentil. E tu estás aqui a oferecer-me esquecimento como se fosse misericórdia. E seria abandono. A voz partiu-se. Não me deixes sozinho outra vez, Serafina. Já roguei aos deuses a morte uma vez. Enviaram-me-te a ti. Lágrimas queimaram-me os olhos, lágrimas verdadeiras, não de sangue. Vi-te, continuou, esfarrapado. No vazio. Eras luz e terror e tudo o que fui demasiado cobarde para alcançar quando era vivo. Quando o teu feitiço me prendeu, lutei, não para viver, mas para te alcançar. Para ser digno da mão que me puxava de volta. Ergui-me na ponta dos pés e beijei-o. Não foi gentil. Não foi doce. Foi colisão de dentes e luto e 4 séculos de solidão encontrando 3 luas de amor impossível. O laço rugiu entre nós, selvagem e consumidor. Provei a morte na língua dele e a vida na minha, e a nenhum de nós importava já qual era qual. Quando nos separamos, ofegantes, encostei a testa na dele amo-te. Disse, as palavras arrancadas como confissão numa câmara de tortura. Deuses me ajudem, amo o monstro que criei. Ele riu, quebrado, maravilhado, jubiloso, e esmagou-me contra si. Então que nos condenem a todos os infernos que existirem, sussurrou contra os meus lábios. Porque te amo desde o instante em que a tua lâmina beijou o meu coração e choraste pelo homem que mataste. Não fizemos amor na cripta. Algumas coisas são demasiado sagradas para pedra e osso. Mas abraçámo-nos até a lua se pôr, 2 coisas partidas aprendendo a ser inteiras. A primavera trouxe guerra. Todos os reinos que tinham assinado o tratado com mãos trêmulas marchavam agora para destruir a abominação em que nos tínhamos tornado, um rei morto e uma rainha viva unidos por magia proibida, governando um império de gelo e sombra.
Encontrámo-los no campo do desfiladeiro dos crânios espinhosos, onde eu matara pela primeira vez. Ressuscitei todos os cadáveres num raio de 50 léguas. Ele liderou-os ao meu lado, espada flamejando com fogo negro, coroa de cinza e cornos brilhando sob um céu roxo de hematoma. Éramos belos. Éramos o Apocalipse. Quando o último estandarte inimigo caiu, o silêncio cobriu o campo de batalha mais espesso que neve. Só os corvos ousaram falar. Alarico virou-se para mim, armadura rasgada, rosto riscado de sangue fresco e antigo. O laço está completo, disse baixo. Podemos cortá-lo agora. Podes ir para casa. Ser livre. Viver. Olhei para a devastação que fizéramos juntos. Para o império construído sobre os nossos pecados. Para o homem que outrora fora o meu pesadelo e agora era o único sonho que queria. Liberdade sabia-me a terra de sepultura na boca. Peguei na mão dele, ensanguentada, e coloquei-a sobre o meu coração, onde o pulso dele batia em perfeita sincronia com o meu. Algumas correntes, disse, são forjadas fortes o suficiente para segurar a eternidade. Alívio e terror lutaram no rosto dele. Depois sorriu, o verdadeiro, pequeno e raro e devastador. Então que o mundo se parta contra nós. Regressámos a pé pelo escombro da guerra, dedos entrelaçados, rumo ao palácio que se tornara a nossa sepultura e o nosso lar. Atrás de nós, os mortos começaram a cantar um antigo hino de casamento em vozes de vento e osso. E pela primeira vez em séculos, o rei coroado de cinzas não estava sozinho. Ainda contam histórias sobre o rei imortal e a sua rainha dos corvos. Como o reino de Vernhol se tornou um lugar onde o inverno nunca acaba e os mortos caminham como cidadãos. Como nenhum exército atravessou 2 vezes as nossas fronteiras. Como os corvos levam mensagens escritas com sangue entre a Torre Norte e a cripta, e só 2 pessoas no mundo as conseguem ler. Dizem que a rainha se tornou mais bela a cada ano que passava, pele pálida como luar, olhos violeta como vinho envenenado, cabelo negro como o instante antes do esquecimento. Dizem que o rei aprendeu a sorrir e, quando fazia, homens fortes choravam sem saberem porquê. Nunca falam das verdades que guardamos nas horas quietas antes do amanhecer. Que todas as noites ele ainda se ajoelha a meus pés para beber da minha veia, não porque o laço o exija, mas porque é viciado no calor que só eu lhe posso dar. Que ainda traça cicatriz sobre o coração dele e sussurre pedidos de perdão que ele cala com beijos. Que às vezes nos postamos no mais alto meio e olhamos o império construído sobre os nossos crimes e perguntamos-nos se o amor foi a magia mais cruel que alguma vez conjurei. Que o caixão na cripta já não está vazio. Dentro há uma segunda almofada, bordada com corvos, à espera. E que um dia, quando o último inimigo for pó e as próprias estrelas arrefecerem, nos deitaremos juntos, voluntariamente, finalmente, eternamente. Porque algumas sepulturas são feitas para 2. E alguns monstros recusam deixar as suas salvadoras partirem sozinhas. Os corvos ainda circulam a torre. Os mortos ainda cantam. E na Torre Norte, 2 corações batem como um só, para sempre unidos, para sempre condenados, para sempre escolhendo um ao outro acima do perdão. O amor, afinal, é a única ressurreição que nunca pede licença.